Queridos, eu tava escutando o um áudio aqui dessa marca, que foi uma das marcas que todo mundo tinha maior empolgação com ela, agora muita gente morgou. Saiu um áudio aí, né? Dos ladrão, representante dela, falando dessa rede aqui. Estava dizendo que o problema do sistema tem encerrado na rede com dois anos certinho, tá? Era que era problema interno no servidor, lá nos fornecedores de serviço. Quer dizer, ela não tem servidor próprio. Já cai por terra a mentira dela, né? A única que tem servidor próprio até hoje é a Star Home. Isso a gente está observando até hoje. Segundo ponto... E o problema era entre eles lá, mas iria lhe dar um ano de red, red, não de play, play é, playlist eu chamo eu chamo esse aplicativo de playlist, play bomba. Iria te dar um ano. Aí eu fico me perguntando, sabe, galera, eu com essa aparelho aqui na mão aqui fazendo produção de conteúdo para vocês, graças a Deus eu não preciso de uma merda dessa, eu comprei com meu próprio dinheiro. Eu fico me perguntando. Engraçado. Para fazer esse aparelho funcionar conforme eles prometeram que, que era a Vitaliz, Eu sempre toco nesse assunto aqui de vez em quando, galera, para que vocês fiquem ligado e não comprem essa merda, tá? Tem gente que ainda não sabe o que aconteceu. Aí eu fico pensando, né? Eu tô ali com a minha carinhosa, tô esperando ela vencer. Né, e fico me perguntando aqui com meus simples neurônios. Fico me perguntando, caramba, velho. Pra código, pra colocar nele de volta pra fazer funcionar. Quando tu paga, né? Aí sim, aí não tem problemas nenhum. Entre eles lá dentro pra te roubar. Não tem problema nenhum, cara. Não tem. Não tem problema com os fornecedores, porque senão não seria mais o Red. Seria a TV Express, seria uma TV que tu ia colocar. Que é o que eu recomendo, né? Vocês colocarem a Unitv que vem com VLD incluso mais barata, e é a mesmo mesmo do da Star Home. Eu fico me perguntando, mas calma aí, vamos parar para refletir. Vamos ver se os neurônios aqui fracos, os dois neurônios que eu tenho aqui, vamos lá. Até uma pessoa com dois neurônios dá para entender que isso aqui tem maracutaia. Aí eu fiquei pensando peraí, mas esse áudio aí tá, tá errado. Ou tomou cachaça demais ou ou a situação aí tá, tá, tá delicada no roubo. Se o produto foi escanteado pela galera que faz a. Como é o nome que a gente fala? Que eles fazem. As vendas dos produtos e etc. Como é que ainda lançou o Red 3? Né? O preço lá para carro do cacete. Dá para comprar um Xbox brincando. E para esse aparelho. Quando eles estão tendo um problema lá né? Eu estou botando, aí eu tô conversando lentamente para que entre na cabeça de vocês. Para que entre para depois você chegar aqui fazer a mesma pergunta no canal. Mas como é que uma pessoa que diz isso, que o problema não foi da RedOne e sim dos pessoal fornecedor? Eu acho que problema com fornecedor não existe. Vou dar uma opinião aqui, primeiro. Eu vou pelos pontos que eu analisei o áudio, eu tenho o um áudio aqui guardado. Não, não me crucifiquem não, é porque tá com medo que vocês não comprem mais produto. Não me crucifique não, eu dou um ano, eu mesmo, por mim eu dou um ano de Play One, que é Playlist. Mas em relação a ela, teve problema lá com a fábrica e tal. Que é onde fornece o sinal. para quem não sabe, o servidor. Os donos do servidor. Vamos dar um exemplo aqui, galera. Vamos parar pra pensar. Vamos supor que vocês forem meu for... Vamos supor que vocês fossem meus fornecedores. Aí do nada a gente tivesse uma treta uma treta tipo assim uma discordância no valor e tal como disseram uma discordância no valor no reajuste tu não ia fornecer mais sinal para mim tu ia cortar o teu serviço como qualquer operadora qualquer coisa corta o teu serviço quando você não faz o pagamento mas tô me vendo o código como é isso como é que funciona essa situação a traca do cara dá uma travada sabe e eu fico vendo o tamanho da mentira para roubar vocês, tem sempre uma desculpa. Tem sempre uma desculpa. Eu não falaria nada, eu juro a vocês aqui, galera. Perante a Deus do céu, eu não falaria nada se essa marca tivesse rodando por três anos. Porque pelo preço dela, 350 conto. Três anos tá bom. A marca durou um ano, tem hoje que um ano e meio já deu, vídeo código. A minha não pediu ainda. Agora, engraçado, a fábrica ainda está fornecendo o tempo dela dois anos. A minha ainda não acho que não fez dois anos, não. Mas eu sei que ela passou um ano rodando ali. Um ano, eu me lembro que ela passou ali ligada. Tirei ela de volta. E dei o HTV 7 ao meu vizinho aqui. Peguei ela e expliquei a situação a ele. Não, pode pegar, não. E dei HTV7. Eu tô testando o HTV8 aqui agora. Não é para você bugar a mente quando você vê o tamanho das mentiras desses caras. Pra vender código, estão sendo especialistas. Mas na hora de falar ali o que realmente aconteceu com a marca, eles não vão dizer nunca. Entendeu? Eles estão com. Eles levaram tanta. Galera, estão sendo tão massacrados. Eu estava escutando outros áudios de pessoas falando, sabe? Eu não, não, não cabe dizer aqui, mas eu tava escutando. Não só eu, tem outro produtor de conteúdo aí que tá sabendo disso também. O áudio foi compartilhado. E a situação tá, tá trompa pro lado dele. Entendeu? Já escondeu a pistolinha, de, já escondeu a pistolinha, né? Já não tá mais nos com ela, mais, tá com medo, porque a galera não tá mais comprando a linha Red. E não é para comprar mesmo, não. Galera, a gente tem que aprender na vida, a gente brasileiro, a gente tem que aprender na vida que a gente só apanha uma vez só. A gente só apanha uma vez só. Se você não botar na cabeça e se sempre for bobinho de. Ah, mas deu isso. Ah, mas pelo menos funcionou por um ano. Ah, mas pelo menos pagou. Galera, não interessa se o preço for um real. Se a marca te propõe um tempo vitalício, claro que a gente sabe que vitalidade não existe. Mas pelo menos um tempo prolongado aí até cinco anos é aceitável. Que é o padrão do sistema alternativo. É o padrão do sistema alternativo. E principalmente a gente não está falando de qualquer marca. A gente está falando de uma marca que já está aí há muitos anos, cara. Há muitos anos, não é de agora que ela está aí. É um lançamento. A única marca que lançou o um primeiro produto agora. Não. A marca já conhece os caras lá dentro, já são amiguinho. No final de semana, estão tudo no churrasquinho, comendo picanha, né? de boa com o dinheiro de vocês. Carro importado, contrabando de arma, isso aí sempre teve, com esses caras 100% de arma e a maior bagaceira um dia de vocês porque garanto dinheiro deles não é porque ele depende de vocês para sobreviver e vocês são as únicas pessoas nesse mundo que tem poder aquisitivo para botar para arrombar na marca mas tem gente que ainda é besta igual os pessoal que são besta de comprar código ainda são besta entendeu galera eu tenho até outra notícia para trazer sobre a questão do código pelo que eu fiquei sabendo aí Tá. Mas falando aqui da marca, para código não tem treta com o fornecedor. Para código ela é a intermediária, você não precisa comprar por fora. Ela é a intermediária. Ela é só escanear ali o que é ou vai aparecer alguma coisa na tua tela que eu não vi. Ah, sim, eu já cheguei a ver, mas não tô lembrado não. Entendeu? Para tu entrar em contato com o suporte deles para poder comprar o código com eles mesmo. Então assim, como é isso? Se pelo que eu sei, se a gente tivesse divergência, vamos supor que vocês fossem os fornecedores aí do canal, e a gente tivesse uma divergência, eu ia procurar um terceirizado, outra pessoa, não iria mais conversar com você mesmo. Né? Porque se não deu certo o negócio, beleza, a vida que segue. Mas não foi assim. Eu tô pegando contigo de novo. Olha a, a malandragem, dos caras nem para explicar serve, velho. Pra ostentar a pistola serve. Isso aí, beijo pra ficar falando bêbado, mostrar o carro. Carro, isso, aquilo outro, mostrando a casa onde está. Isso aí é, é tranquilo. Agora, para explicar como é o esquema disso aqui, quando tá vendo agora que vocês não estão comprando, e a gente é bom reforçar que não vale a pena comprar. Nenhum anual, galera. Olha, vocês têm um poder aquisitivo. Eu sempre digo isso aqui no meu canal, sempre falei isso. Vocês já botaram marca de joelho na mão de vocês já. Isso não é de agora, não. Chegaram uma vez a, Dual, a galera da DualSat, eu nunca me esqueço disso. Disseram que o sistema não iria mais suportar no 63. Vocês se lembram disso? Vocês se lembram desse rolo do Wave, do Troy S? Na época eu tive esse aparelho. Troy S não iria suportar mais no 63, não sei o que. Tá, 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 tá. E a gente disse: esse chip aqui dentro, aí abri. Eu ainda me lembro. Quem a me acompanha sabe. Eu abri o processador, eu abri a placa na época e disse: esse chip aqui é o mesmo desse aqui que roda no 93, a mesma numeração, é uma referência. Esse roda na minha por que esse aqui não vai rodar? Isso Está naquele processo de transição, sabe? De ACM. Então assim, galera, vocês pararam, vocês deram a dura na marca, a marca foi lá e afrouxou o nó. Quer dizer? O poder aquisitivo, galera, não é vocês chegar lá e ficar o tempo todo metendo cacete, que isso aí eles já estão acostumados a levar cacete. É igual eu aqui no canal. Um bocado de gente não fica me hateando direto, fazendo um direto do meu canal. Isso é uma coisa que eu já estou acostumado, nem ligo para isso. Agora, quando mexe no dinheiro dele, ah, meu filho, aí você, aí meu filho, começa a virar uma mocinha. Pensa numa coisa que resolve um o problema. É um santo remédio, cara. É um santo remédio. Então assim, galera. Vai ter sempre gente aqui, infelizmente, na plataforma do YouTube para te enganar. Para levantar falta de testemunho. Não só de mim, de outras pessoas também. Isso é coisa de, de canais de YouTube mesmo. Entendeu? Agora, existem canais aqui que sempre vai te orientar a fazer o que é certo. Eu mesmo não falo só da rede, não. Qualquer outra coisa que eu comprei na minha vida, que eu comprei, o cara me garante uma coisa, me dá uma garantia de X tempo. Nesse X tempo, dá um problema e o cara não resolve. Cara, eu não compro mais. Eu não compro mais, nem naquela loja. Entendeu? Não importa se seja Casa Bahia, Americana, não interessa. Entendeu? Mas eu não comprava mais. Não compro mais com aquela loja. Entendeu? Então assim, galera. Vamos ser uma cabeça pensante. Vamos. Vamos. Como é que, como é que eu posso falar para vocês? Vamos. Vocês, é, como eu já falei, a gente, todos nós temos poder aquisitivo para. Porque eu também sou usuário. Todos nós temos poder aquisitivo para não comprar mais. Eu mesmo, Redondo, não compro mais nem com cacete. Nem me pagando, eu compro. Não, né? Vou mandar de graça. Digo, não. Só se for para você mandar para mim e eu pegar e botar a carinhosa para cuidar dele. Só isso. Carinhosa é uma pedra, sabe? Desse tamanho que destroça a placa. Ela vai chegar o um momento, pra ela começa, ela, ela vai agir aqui quando chegar a hora. Então assim, galera, vocês têm esse poder. Vocês têm, poder. olha, galera, e quando vocês fazem uma coisa só com a marca, só com a marca, eu vou te dar essa dica aqui. As outras marcas elas começam a olhar diferente. Elas começam a dizer, ih, rapaz. Tu viu isso que aconteceu com a marca de Fulano? Tu viu isso, não foi? Foi? Irmão, vamos fazer isso também, não. Vamos por aqui, ó. Vamos se endereitar. Porque senão a gente perde a verba da gente também. Senão a gente não vai ter nosso churrasco, né? Não vai ter cerveja. Nem outras coisas caras. Vai ficar bebo no fim de semana. é melhor a gente por aqui, ó. Carro importado a gente já não vai ter mais. Vai ter que andar de Celta. Deu nada contra o céu, eu acho até bonito. Foi o primeiro carro que eu aprendi a dirigir na minha vida, entendeu? Mas esses caras só quer carro importado, né? Já eu nunca liguei para essas porcarias. Pode ser o carrão do mundo aí, fica, fica com essa merda aí. Só gostei de carro basiquinho mesmo. Então, assim, galera, é, é uma coisa tão degradante e lamentável. Mas eu digo uma coisa para vocês aqui, galera: o poder tá na mão de vocês vocês têm um poder aquisitivo é só não comprar o produto não importa que seja anual não importa que seja anual ou que seja equipamento ah leandro mas eu comprei o um aparelho agora relaxa o teu mac foi ligado agora tá lá na fase do contrato deles lá dois anos sabe rir, não já fiz um vídeo sobre isso mas agora nessa época agora que milhões e milhões de aparelhos foram vendidos foi milhões não foi pouco não foi milhões desse, dessa peça que vendida eles sabem que milhões podem retornar para ele em fatura não declara a renda Declara a renda, milhões, volta pro cofre dele. Mas se vocês não comprar, e aí? Não volta porque ele tem uma expectativa de quantidade de unidades que vendeu, ele tem uma expectativa de retorno financeiro. Entendeu? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui trazendo essa informação para vocês. Eu espero que tenha sido útil. Eu tô dando minha opinião. Lembrando que juntos somos mais fortes. Eu mesmo não vou comprar nada meu, é, nada para essa marca vocês sabem aí já o meu padrão Duna e Unitv Pro no FariTV, né? Que eu utilizo na sala, já mostrei para vocês, já filmei. Posso fazer outro vídeo de novo? É o que eu estou utilizando. E até agora teve Express, tanto do Dossat do, do, do Pulse que eu vi um inscrito me pedindo para fazer vídeo dele, como do BTV 13 que no presente momento ainda está funcionando. Teve Express, beleza. O único servidor dessa linha que eu pego é a cabeça o principal, TV Express, galera. Vou ficando por aqui, desculpa pelo tempo. Tamo junto e até o próximo vídeo. No próximo vídeo, galera, acompanha aí, ainda nesse nessa edição de hoje, <laughs> vamos falar sobre a respeito do sistema via satélite. O que, é que aconteceu aí, pelo que eu fiquei sabendo por debaixo dos bastidores, eu vou compartilhar isso com vocês, tá bom? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!